Fala pessoal, paz do Senhor, tudo bem? Sou Fernando Águia, aqui da Águia Produções, vim passar um recadinho aqui rapidinho. Todas as mensagens que a gente posta aqui no portal Águia são gravações da Águia Produções. A gente não sai por aí pegando mensagem na internet e postando aqui. Então eu queria te pedir um favorzinho rapidinho para você deixar um like aqui, que nos ajuda muito. Compartilhar essa mensagem com alguém para abençoar mais vidas. Também deixa aqui um comentário falando de onde você está vendo esse vídeo. E não se esqueça de se inscrever no canal. Deus abençoe e boa mensagem para você. Joel capítulo 1, versículos 9 e 10, podemos ler, diga amém. Amém. Foi cortada a oferta de alimentos e a libação da casa do Senhor. Os sacerdotes, ministros do Senhor, estão enlutados. O campo está assolado e a terra está triste, porque o trigo está destruído, o vinho se secou, o azeite acabou, o campo está assolado e a terra está triste, porque o trigo está destruído. O que está destruído? O vinho se secou. O que se secou? O azeite acabou. O que se acabou? Se você puder, de forma pedagógica, diga comigo: em Judá não há trigo, vinho e azeite. Agora vamos para o capítulo posterior, capítulo 2. Capítulo 2. Capítulo 1: em Judá não há trigo, vinho e azeite. Capítulo 2, versículo 18 em diante. Então o Senhor se mostrou zeloso da sua terra e compadeceu-se do seu povo. E o Senhor respondendo disse ao seu povo: eis que vos envio o trigo, o vinho e o azeite, e deles sereis fartos. Assim diz o Senhor: eis que vos envio o trigo, o vinho e o azeite, e deles sereis fartos, e vos não entregarei mais ao opróbio entre as nações. Versículo 24, ou melhor, 23 e 24: e vós, filhos de Sião, regozijai-vos e alegrai-vos no Senhor vosso Deus, porque Ele vos dará em justa medida a chuva temporã, fará descer a chuva no primeiro mês, a temporã e a serótia, e as eiras se encherão de trigo, e os lagares transbordarão de vinho e de azeite. E as eiras se encherão de trigo, e os lagares transbordarão de vinho e de azeite. Será que a gente pode ler mais uma vez o versículo 24? Pode jogar na tela aí, por favor. Vamos ler o versículo 24 nessa versão, mas eu vou pedir a gentileza. No lugar de mosto, nós vamos usar a expressão vinho. No 3, 1, 2, 3. E as eiras... Amém? Se assente em nome de Jesus. O esquema profético, a espinha dorsal do livro do profeta Joel, basicamente está fundamentada em dois grandes cenários. O primeiro cenário está exposto nos capítulos 1 e 2, quando nestes dois primeiros capítulos o apóstolo faz uma exposição sobre uma terrível invasão de gafanhotos que sobreveio à terra de Judá, provocando em Judá uma liturgia de luto e de súplica. Observe que o segundo cenário, que norteia
o esquema temático do livro do profeta Joel está inserido no capítulo 3, quando no último capítulo deste livro o profeta utiliza um tom apocalíptico, e utilizando este tom, ele descreve por meio de uma mensagem profética o julgamento das nações e a concretização dos juízos de Deus. Percebam, os irmãos, que os textos que nós acabamos de ler esta noite estão inseridos no primeiro cenário que rege a narrativa deste livro, tendo em vista que, por ocasião do capítulo 1, o profeta Joel nos descreve uma terrível invasão de gafanhotos que sobreveio à terra de Judá, provocando em Judá uma liturgia de luto e de súplica. Olhando para a exposição do capítulo 1, especificamente em seu versículo de número 4, o profeta vai falar do gafanhoto cortador, devorador, migrador e destruidor. Estudando o versículo 4 de seu primeiro capítulo, teologicamente há duas grandes linhas de pensamentos que tentam entender o que Joel está expondo no versículo 4 do capítulo 1. A primeira linha de pensamento pressupõe que o profeta está se referindo a quatro fases sucessivas dos ataques dos gafanhotos à terra de Judá. A segunda linha de pensamento ensina que no versículo 4 o profeta está descrevendo quatro fases sucessivas no desenvolvimento de um gafanhoto. Independente do que seja, penso que há uma verdade, e esta verdade é incontestável, de que esta invasão de gafanhotos provoca em Judá uma série de consequências, provoca em Judá uma diversidade de efeitos que estão envolvidos em um cenário de calamidade. Dentre tantas consequências, uma das tais está no versículo 10. Perceba que no versículo 10, o Senhor diz ao profeta que essa invasão de gafanhotos proporciona em Judá pelo menos duas coisas. Número 1, a assolação do campo. Número 2, a tristeza da terra. O profeta está chegando à conclusão que, por causa desta invasão de gafanhotos, duas coisas ocorreram em Judá: a assolação do campo e a tristeza da terra. O profeta chega à conclusão que o campo está assolado e a terra está triste. E porque isto se dá, à luz do versículo 10, o Senhor diz ao profeta que a assolação do campo e a tristeza da terra é ocasionada por três razões. Porque o campo está assolado, porque a terra está triste. O Senhor complementa no versículo 10, dizendo que o campo está assolado e a terra está triste, porque o trigo está destruído, o vinho se secou, o azeite acabou. Observe que a geração que Joel está profetizando é uma geração que lhe falta três coisas. A geração de Joel é uma geração que lhe falta trigo, porque está destruído. É uma geração que lhe falta vinho, porque se secou. É uma geração que lhe falta azeite, porque acabou. Sendo assim, a geração de Joel é uma geração sem trigo, vinho e azeite. Isso é tão sério, mas tão sério, que de forma proposital nós lemos o versículo 24 no capítulo 2.
E olhando para o versículo 24, há em pauta dois cenários. O primeiro cenário, o profeta vai chamar de eiras. O segundo cenário, o profeta vai chamar de lagar. O que é uma eira? Basicamente, eira é um terreno plano, onde se debulhava e malhava o trigo. Se eira é um lugar do trigo, o que é o lagar? Basicamente, lagar era cisterna cavada numa rocha, onde neste ambiente se extraía do fruto a sua parte líquida. Era no lagar que extraía-se o vinho e também o azeite. Se a eira é o lugar do trigo, o lagar é o lugar do vinho e do azeite. Mas observe que, tanto conectado a eira e o lagar, o profeta vai usar dois verbos. Para a eira, ele usa o verbo encher. Para o lagar, ele usa o verbo transbordar. São verbos distintos, porém ambos carregam consigo um ponto em conexão. Qual? Ambos estão conjugados no mesmo tempo verbal, isto é, futuro. O profeta diz: e as eiras se encherão, futuro, e os lagares transbordarão, futuro. Mas o interessante é que, se o aspecto objetivo do texto fala de um tempo futuro onde eiras se enche e onde lagares se transbordam, qual é o aspecto subjetivo do texto? Se o aspecto objetivo do texto aponta para um estado futuro, o aspecto subjetivo do texto aponta para um estado presente. E apontando para um estado presente, há em pauta o cenário na existência do profeta Joel. E que cenário é esse? Cenário de eiras vazias e de lagares secos. Eu não sei se você percebeu, mas Joel está diante de um tempo que as eiras estão vazias. Joel está diante de um tempo que os lagares estão secos. E você me pergunta por que as eiras estão vazias e por que os lagares estão secos. A resposta está no versículo 10 do capítulo 1. As eiras estão vazias porque o trigo está destruído. Já que o trigo está destruído, o nível da eira começou a se esvaziar. Já que o trigo está destruído, o nível da eira entrou num estágio de esvaziamento, a tal ponto que chegou a um momento que quem olhava para a eira não encontrava mais o trigo. Só que o cenário de calamidade não está só nas eiras. O cenário preocupante também está nos lagares. Porque se na eira está faltando trigo, Joel vai entender que nos lagares está faltando o vinho e o azeite. E por que está faltando o vinho e azeite nos lagares? Falta vinho nos lagares porque o vinho se secou. Não há mais vinho em Judá. Falta azeite nos lagares porque o azeite acabou. Não há mais azeite em Judá. Joel está diante de uma geração de eiras vazias porque não tem mais trigo, de lagares secos porque azeite acabou e vinho se secou. Quando a gente lê esse texto na ótica pós-moderna, no século 21, nós não compreendemos a gravidade do que está em pauta. Mas um dos princípios e requisitos fundamentais para fundamentar uma interpretação bíblica coerente é olhar para o texto
sob a ótica de seu contexto histórico. E Judá, na condição de eiras vazias e de lagares secos, é muito mais preocupante do que nós imaginamos. Há uma série de adversidades em pauta, e eu vou ficar em uma aqui, onde está no versículo 9, no versículo que lemos. Nós saímos da eira e agora estamos aonde? Versículo 9 do capítulo 1, estamos no templo, na casa do Senhor. E aí você me pergunta, Fábio, qual a conexão do vazio da eira e da sequidão do lagar com o templo, a casa do Senhor? Olha o que o texto diz, já que é um culto de ensino. Foi cortada a oferta de alimentos, foi cortada a libação. De onde, Joel? Da casa do Senhor. Porque foi cortada a oferta de alimentos e a libação da casa do Senhor? A resposta está no versículo 10 do capítulo 1 e no versículo 24 do capítulo 2. Sabe por quê? Porque oferta de alimentos é uma das ofertas do sistema sacrificatório levítico. Levítico capítulo de número 2, o Senhor diz a Moisés que oferta de alimentos é flor de farinha feita com trigo, amassada com azeite. Se oferta de alimentos precisava-se do trigo para fazer a flor de farinha e precisava-se do azeite, o que é a libação? Libação era oferta líquida, onde esta oferta líquida era derramada no altar do Senhor. E para esta oferta líquida, Deus só aceitava dois líquidos como oferta de libação. Quais? Azeite e vinho. Isso é tão sério que antes do adorador subir para o templo para oferecer a oferta de alimentos, primeiro ele ia na eira e pegava o trigo, depois ele ia no lagar e pegava o azeite. Pegando trigo na eira, azeite no lagar, com o trigo ele fazia a flor de farinha, depois amassava com azeite, e fazendo isto a oferta de alimentos, e aí então ele subia para o templo. Só que se ele fosse oferecer libação da mesma forma, ele não podia chegar no templo sem primeiro passar no lagar, porque no lagar ele pegava ou azeite ou vinho. Passando na eira, passando no lagar, ele então subia para o templo para oferecer a sua adoração. Isso é tão sério que olhe para o sistema de cultos que Deus estabeleceu a Israel. E Deus estabelece o sistema de sacrifícios da seguinte forma: há sacrifícios que o povo terá que oferecer esporadicamente, como era no dia da expiação, por intermédio do sumo sacerdote. Mas Deus diz, Moisés, há três sacrifícios que eu quero que o meu povo me ofereça diariamente. E se não bastasse ser um sacrifício diário, era duas vezes ao dia. E quais são esses sacrifícios? Holocausto, oferta de alimentos e a libação. Eu não sei se você conseguiu perceber, mas o esvaziamento da eira e a sequidão do lagar afetou a liturgia diária do culto no templo. Sabe por quê? Porque já que não tem trigo na eira e azeite e vinho no lagar, o Senhor diz ao profeta: da minha casa, da casa do Senhor, foi cortada a oferta de alimentos, foi cortada a libação. Isso é tão sério que o Senhor vai dizer para Joel o que é que está acontecendo dentro da casa dele. E olha o que o Senhor diz: os sacerdotes. Quem são os sacerdotes?
são os ministros do culto. Os sacerdotes ministros do Senhor estão enlutados. Sabe o que é enlutados aqui? É cobertos de luto. O que Deus está dizendo a Joel é que quem passava na porta do templo não presenciava um ambiente de culto, de adoração. Quem passava na porta do templo presenciava um ambiente de velório. E por que um ambiente de velório? Porque o trigo está destruído, porque o vinho se secou, porque o azeite acabou. E me entenda que eu não estou falando de culto em comunidade, não, irmãos. Eu estou falando de culto em individualidade. Quando Joel está diante de um cenário, ele se depara com algumas verdades. Primeira, o culto deixou de ser culto e se tornou um ambiente de velório. Deus me disse algo estudando essa palavra e eu nunca mais esqueci. Não esqueça também não. Sabe quando é que o nosso culto, e eu digo individual, me entenda, sabe quando é que o nosso culto deixa de ser culto e se torna um velório? Quando a nossa eira se esvazia, quando o nosso lagar se seca. Porque eu não sei se você percebeu, o culto era oferecido no templo, mas os elementos do culto não estavam no templo. Os elementos do culto procediam de dois lugares, da eira e do lagar. O culto pode ser até oferecido aqui dentro, mas eu devo lhes dizer que os elementos para esse culto ser oferecidos aqui dentro, você não vai encontrar aqui dentro. Os elementos para este culto ser oferecido aqui dentro, você tem que pegar lá na tua eira, e você tem que pegar lá no teu lagar. É o nível do trigo da tua eira, é o nível do azeite, do vinho do teu lagar, que vai determinar qual é a saúde do teu culto dentro do templo. Aí o Espírito ministrou algo ao meu coração. Quando é que o meu culto deixa de ser culto? Quando a minha eira se esvazia e não tem mais trigo. Quando o meu lagar se seca e não tem mais vinho e não tem mais azeite. Isso aqui é tão sério, mas tão sério, que Judá tinha um templo, mas não estava tendo mais culto naquele templo. Judá tinha um profeta, mas não estava mais tendo culto lá naquele templo. Judá tinha até sacerdote, mas não estava ocorrendo mais culto lá dentro do templo. Judá tinha até levitas, mas não estava ocorrendo culto lá dentro do templo. Sabe por quê? Porque os elementos do culto para se materializar só depende de dois lugares: trigo na eira, azeite e vinho no lagar. Só que os gafanhotos vieram, eu sei o que eu estou pregando aqui, os gafanhotos vieram e destruíram o trigo, os gafanhotos vieram e secaram o vinho, os gafanhotos vieram e acabaram com o azeite. Já que não tem trigo, já que não tem vinho, já que não tem azeite, não tem como ter culto no templo. E agora o que é que acontece? Acontece que os sacerdotes não estão mais ministrando um culto. E por que não está, Joel? Porque o trigo está destruído, o azeite e o vinho se secou e acabou. Não permita que o seu culto deixe de ser culto. Não permita que o seu culto se torne um velório. E o que é que faz, aleluias, o que é que faz para o meu culto não deixar de ser culto? O que é que faz para o meu culto não se tornar um velório? Não é a classe profética, porque tinha profeta. Não é o estereótipo do
templo porque tinha templo. Não é a posição do sacerdote porque tinha sacerdote. Não é o ambiente litúrgico porque tinha ambiente litúrgico. Somente uma coisa é capaz de impedir do meu culto se tornar um velório. E que coisa é essa? Trigo na eira, vinho e azeite no lagar. Quantos cultos deixaram de serem cultos? Senhor Deus lhe trouxe aqui esta noite, e Ele não está perguntando qual é sua classe sacerdotal. Ele não está lhe perguntando qual é sua função e seu ofício profético. Ele não está perguntando quanto tempo você tem de igreja. Ele não está perguntando o que você exerce no ambiente litúrgico. Ele está te perguntando como está o nível da eira. Como está o nível do lagar. Olha para a tua eira aí esta noite. Olha para o teu lagar aí esta noite. E faça um diagnóstico. Como está o nível da eira? Como está o nível do lagar? Isso é tão sério que para nós a concepção de culto se tornou, e essa é a percepção neotestamentária, essa é a percepção do Novo Testamento, é a percepção do culto, é este ambiente de liturgia que envolve glória a Deus, que envolve aleluia, que envolve adoração, porque isso de fato é cultuar. Mas qual é a concepção judaica que emana na antiga aliança? Qual é a concepção judaica para culto? Não era o barulho de glória a Deus, não era o barulho de adoração. Qual é a concepção judaica para culto na antiga aliança? Era a oferta de alimentos sendo levada para a casa do Senhor. Era a libação sendo levada para a casa do Senhor. Era a oferta de alimentos sendo entregue na casa do Senhor. Mas o trigo foi destruído, o vinho se secou e o azeite acabou. E agora? Agora o adorador pode ir até para o templo, mas ele não leva mais oferta de alimentos, porque para ele oferecer a oferta de alimentos, ele precisa do trigo da eira, ele precisa do vinho e do azeite do lagar. Isso é tão sério, mas tão sério, que qual é a concepção do culto estabelecido? Não era quando o adorador entrava para o ambiente do templo, mas era quando sua oferta chegava diante do altar. Oferta diante do altar é culto oferecido ao Senhor. Só que o adorador subia para o templo, mas ele não levava mais nas mãos oferta de alimentos e nem libação, porque a eira estava vazia, porque o lagar está seco. Isso é tão sério que muitos estão no ambiente do culto, mas não oferecem mais culto. Muitos estão no ambiente da presença, mas não sentem mais a presença. Muitos estão no ambiente da adoração, mas não liberam mais adoração. Muitos estão no ambiente da glória, mas não sentem mais esta glória. E quando isto se dá, isso só pode ocorrer quando tem trigo na eira, quando tem azeite e vinho no lagar. O adorador então entendeu que trigo na eira é sinal de culto no templo. Azeite no lagar é sinal de culto no templo. Vinho no lagar é sinal de culto no templo. Como está o teu culto aqui esta noite? Ai, chore massabahais. Ura mais chandehas. Thank you.
Porque na percepção judaica o culto se materializava na oferta entregue ao altar. Porque o povo judeu sabe, tem um entendimento, que o culto não é Deus oferecendo algo para nós. O culto somos nós oferecendo algo para Deus. Eu sei que no culto nós recebemos algumas coisas. Eu sei que no culto alguém recebe cura, alguém recebe batismo, alguém recebe milagre, alguém recebe vitória. Eu sei que no culto alguém é tocado, alguém é renovado, alguém é cheio, sim, porque no culto isto ocorre. Mas eu devo lhe dizer que a primordialidade do culto não está em recebermos algo de Deus. A primordialidade do culto está em Deus receber algo de nós. Às vezes Ele não vai nos curar, às vezes Ele não vai nos batizar, às vezes Ele não vai renovar, às vezes não vai abrir a porta, às vezes Ele não vai fazer um milagre. Mas independente de que isso ocorra ou não, uma coisa não pode deixar de acontecer: Deus será adorado, o culto será oferecido. Aí sabe qual é o grande problema? E eu digo isso com toda humildade, por favor me entenda. Sabe qual é o grande problema do contexto em sua totalidade da igreja brasileira? Estão gerando, inculcando na mente de alguns que o culto só é bom quando eu recebo algo. O culto só é bom quando Deus me entrega algo. O culto só é aprazível quando eu recebo algo de Deus. Não, meus irmãos, o culto é bom quando Deus é glorificado. Se Deus foi glorificado, o culto é bom. Se Deus foi adorado, o culto é bom. Deixa-me ver quem veio oferecer culto a Ele aqui esta noite. Levante assim sua mão para o céu, por favor, por um momento. Quem sabe Ele não vai te curar esta noite. Quem sabe Ele não vai abrir a porta esta noite. Quem sabe Ele não vai entregar aquilo que você tanto almeja. Mas a pergunta é: não que Ele vai te entregar. A pergunta é: o que você trouxe para entregar a Ele? O que você trouxe para oferecer a Ele? Oh, bendito Espírito! Perceba que a crise em Judá não é só no aspecto que envolve a terra. Perceba que a crise em Judá também está no âmbito espiritual. Porque o culto é determinado pelo trigo que está na eira, pelo azeite e o vinho que está no lagar. Mas sabe o que é interessante de tudo? Onde estamos? O contexto histórico de Joel se fundamenta em Judá. E o que é Judá? Judá é Yehudá, a terra do louvor. Quando o Senhor na sua eternidade estabelece Judá, Ele a estabelece como um ambiente do louvor. Jerusalém, a capital de Judá. Quando na concepção judaica entendia-se que Deus se agradava em fazer sua Shekinah habitar sobre Jerusalém. E por que sua Shekinah habitava sobre Jerusalém? Porque Jerusalém é capital de Judá e Judá é a terra do louvor. Antes da arca ir para o templo, ela fica por alguns meses em Sião. E o que é o monte Sião? Um dos montes de Judá. Olhe para Judá e chegaremos à conclusão que, na percepção profética da revelação do texto, Judá é o ambiente do louvor. Só que olhando para o versículo 9 do capítulo 1, nós vamos perceber que agora Judá não é mais a terra do louvor. E é muito sério o que eu vou dizer aqui. Eu recebo
tanto temor de Deus. Quantos Judás que já foram terras de louvor e hoje se tornou em uma terra de velório. Quantos Judás que já foram ambientes de manifestação de glória, que já foram ambientes de manifestação de presença, e hoje se tornou uma terra de lamentações. Isso aqui é muito sério, irmãos. O que está em pauta se chama vida espiritual. Só que sabe o que é o bom de tudo? É que em Judá, mesmo no capítulo 1 sendo uma terra de lamentação, Judá ainda tem um dono. Este povo ainda tem um dono. E quem está dizendo isso não sou eu, está no texto que lemos. Capítulo 2, 18. Então o Senhor se mostrou zeloso. Aí olha o jogo de posses que há no texto. Joel não diz: então o Senhor se mostrou zeloso da terra. Joel diz: então o Senhor se mostrou zeloso da sua, da sua terra. Aí ele termina o versículo 18: e compadeceu-se, não do povo, mas diz: e compadeceu-se do seu povo. Ei, Jesus, eu estou lhe dizendo que a terra de Judá está totalmente abalada. O povo de Judá está entre os opróbrio, entre as nações. Mas o Senhor Deus está usando a boca do profeta Joel para dizer: essa terra ainda tem um Senhor, e esse povo ainda tem um Senhor. Aí eu chego à conclusão que o Deus que nós servimos é um Deus de eiras cheias, mas é também um Deus de eiras vazias. O Deus que nós servimos é um Deus de lagares transbordando, mas é um Deus de lagares secos. E quem está dizendo isso não sou eu, quem está dizendo isso é o próprio texto. Porque o trigo foi destruído e a eira se esvaziou, o lagar se secou. E alguém pergunta agora: de quem é essa terra que a eira está vazia? De quem é essa terra que o lagar está seco? Essa terra não é dos gafanhotos, essa terra não pertence aos gafanhotos. De quem é essa terra que a eira está vazia, que os lagares estão secos? É o Senhor, é o Senhor. É Deus dizendo para Joel: Joel, diga para o meu povo que a eira se esvaziou, que o lagar se secou, mas mesmo vazio, mesmo seco, eu não abri mão de Judá, eu não desisto de Judá. Eu estou falando para algum Judá aqui esta noite, que chegou aqui com a eira vazia, que chegou aqui com o lagar seco, mas o Espírito fala na minha boca para lhe dizer: essa terra ainda tem dono, esse povo ainda tem dono, essa terra ainda tem dono, esse povo ainda tem dono. E quem é o dono dessa terra? Joel é profeta, mas não é o dono dessa terra. Os gafanhotos invadiram, mas não é o dono dessa terra. Quem é o dono dessa terra? O texto diz: então o Senhor, então Jeová. Quem é o dono da terra? Jeová. Quem é o dono do povo? Jeová. A quem pertence?
só que não é qualquer um, é Jeová. Que Jeová? Jeová Shalom, a nossa paz. Jeová Nissi, a nossa bandeira. Jeová Tzedakeno, a nossa justiça. Jeová Tzabaoth, o Senhor dos exércitos. Jeová Rafa, o Senhor que cura. Jeová Raá, o Senhor que é o nosso pastor. Jeová El Shaddai, o Todo-Poderoso. Jeová! Será que você tem comunhão e liberdade para pegar na mão de quem está aí do seu lado e dizer para ele: Jeová ainda é o dono? Diga aí para ele: Jeová ainda é o dono. Ele não desistiu, ele não abriu mão, ele não é descarta. Quem pode adorar a ele esta noite? Já que ele é o dono, ele não vai permitir que a eira continue vazia. Ele não vai permitir. Eu vou tentar maneirar aqui, me dá só um pouco de retorno, por favor. Ele não vai permitir que o lagar continue seco. E por que ele não vai permitir? Porque ele é o Senhor da terra. E ele é o Senhor do povo. Já que ele é o Senhor, Deus vem com uma palavra na boca do profeta e diz, Bíblia, versículo 12, capítulo 2: ainda assim, agora mesmo, diz o Senhor, convertei-vos a mim de todo o vosso coração. Como é que é? Com uma voz profética e como uma trombeta, Joel recebe autoridade e diz: assim diz o Senhor, convertei-vos, convertei-vos a mim de todo o vosso coração. Aqui está a chave para a restituição. Deus está dizendo para Joel: diga para o meu povo que só tem uma maneira de eu restaurar. E que maneira é essa? Convertei-vos a mim. Eu estava estudando esse texto e eu descobri algo tão interessante. Para quem gosta do original do texto, a palavra restauração no Antigo Testamento procede da radical, que é traduzida como conversão. O sentido linguístico, na verdade, descreve um cenário profético. É impossível ser restaurado se primeiro não for convertido. É Deus dizendo para Joel: diga para o povo que só tem uma maneira de eu promover restauração entre o povo. E que maneira é essa? Convertei-vos a mim. E para você não ficar espantado, isso é tão sério porque Deus não está falando para um povo estranho. Para quem Deus está falando? Para o seu próprio povo. Quando eu estava estudando isso, o questionamento que eu fiz foi: como é que Deus está falando para o seu próprio povo para se converter a ele? Porque é possível estar no meio do povo de Deus e estar longe de Deus. Só que Deus vem ao profeta e diz: diga ao povo, se vocês converterem a mim,
Eu vou mandar trigo na eira. Se vocês converterem a mim, eu vou encher a eira de trigo e vou transbordar os lagares de vinho e de azeite. Aí sabe o que é interessante? O que é conversão? O que é converter? Essa radical do versículo 12 do capítulo 2, para convertei-vos, originalmente é retornar. É Deus dizendo ao povo: se vocês retornarem a mim, eu vou mandar trigo na eira. Se vocês retornarem a mim, eu vou mandar azeite e vinho no lagar. Entenda a revelação do texto. Aqui está o porquê da eira ter se esvaziado. Aqui está o porquê dos lagares terem se secado. Eu pensava que a eira se esvaziou e que os lagares se secaram por causa dos gafanhotos. Não foi. Os gafanhotos não foi a causa da sequidão do lagar e do esvaziamento da eira. Os gafanhotos foram apenas o instrumento de justiça que o Senhor Deus usou para revelar uma grande realidade. Qual foi a causa do esvaziamento da eira e da sequidão do lagar? Judá saiu de onde nunca poderia ter saído. Judá se ausentou de onde nunca poderia ter se ausentado. Judá se afastou de onde nunca poderia ter se afastado. De onde, Fábio? Judá saiu do centro da comunhão com Deus Altíssimo. Judá saiu do ambiente de comunhão com o Senhor. Sabe por quê? Porque a minha proximidade de Deus revela o nível da minha eira. Eu vou repetir: a minha proximidade de Deus revela o meu nível do meu lagar. Quanto mais perto dele, mais trigo na eira. Quanto mais longe dele, menos trigo na eira. Quanto mais perto dele, mais azeite no lagar. Quanto mais longe dele, menos azeite no lagar. Quanto mais perto dele, mais vinho no lagar. Quanto mais longe dele, menos vinho no lagar. A nossa proximidade com Deus determina o nível da nossa eira, determina o nível do seu lagar. Então posso lhe dar uma mensagem de alerta? Se o teu nível da eira está se esvaziando, procure ver a posição que você está diante da comunhão com o Senhor. Porque quanto mais perto dele, mais trigo. Quanto mais perto dele, mais vinho. Quanto mais perto dele, mais azeite. Deus está dizendo para algum Judá aqui esta noite: se você voltar para o lugar da comunhão, se você voltar para o lugar da intimidade, se você voltar para o lugar da adoração, eu vou mandar trigo na eira, eu vou mandar azeite e vinho no lagar. Eu lhe peço, levante a sua mão para o céu, porque eu estou recebendo graça do Espírito aqui esta noite. Eu estou recebendo graça do bendito Espírito aqui esta noite. E eu estou entendendo que o trigo está voltando para a eira. O azeite está voltando para o lagar. O trigo está voltando para a eira. O azeite está voltando para o lagar. Só você que pode. Uma mão é pouca. Levante as tuas mãos aos céus. E quem tem um minuto de glória, encha esse lugar de glória. Só quem tem trigo, só quem tem vinho, só quem tem azeite. Quantos podem adorá-lo? Eis.
Eu tenho mais alguma coisa para pregar, mas o Espírito está ministrando ao meu coração aqui agora, que tem eira recebendo visita do Altíssimo aqui esta noite. Onde estão os crentes batizados com o Espírito Santo? Só você que fala em línguas sabe o que é trigo? Trigo é palavra. Sabe o que é vinho? Vinho é alegria. Sabe o que é óleo? Óleo é azeite. Eu estou dizendo que tem Judá recebendo palavra aqui esta noite, e não tem outra, irmão. Quando a eira se enche de trigo, o lagar começa a transbordar. E por que transborda? Porque se tem trigo na eira, tem azeite no lagar e tem vinho no lagar. Eu estou dizendo que a alegria da salvação está voltando para o coração de alguém aqui esta noite. Já que você recebeu trigo, já que você se alimentou de trigo, deixa esse lagar transbordar. Transborda de vinho, transborda de azeite, transborda de alegria, transborda na presença do Espírito. Eu vou parar por um momento. Só você que pode adorar. Adore-o, exalte-o, glorifique-o. Oh, bendito Espírito. Ai, ei, Gabarras. Há uma presença que nos envolve aqui esta noite. Porque eu, Senhor Deus, estou abrindo as comportas dos céus esta noite. Serei que amai chorebei arras. E eu estou enviando trigo para a eira. E eu estou enviando azeite e vinho para o lagar. As eiras se encherão de trigo, e os lagares transbordarão de vinho e de azeite, porque já é chegado a hora, já é chegado a última hora. Eu estou às portas para buscar a minha noiva. Se atentem aos sinais. Olhe para a figueira. Está chegando o dia que eu arrebatarei a minha noiva amada. Ai, que menocou e rai, xomerai. Mas antes disso acontecer, eu encherei a minha igreja com a minha glória. Não se espantem,
Muitas coisas serão reveladas, mas eu ainda estou no controle. A figueira vai balançar, mas eu ainda permaneço o Senhor da igreja, o dono da igreja, o noivo amado. E como sinal de que eu, Senhor Deus, estou falando com a minha noiva esta noite, aos que são meus, eu toco com a minha presença, eu renovo com a minha glória, assim diz o Senhor. Mais pregar, se você pode, coloque a mão nessa pessoa que está aí do teu lado e ministra aí para ele a restauração da parte de Deus. Ministra aí para ele a restauração da parte de Deus. Ministra que o trigo está voltando para a eira, que o azeite e o vinho está voltando para o lagar. Pastor Ricardo, tem ministérios sendo restaurados aqui esta noite. Orai, amai. Ei, ganchore, balai. Coloque a tua mão nesta pessoa que está aí do teu lado agora. Você tem comunhão para isso? Coloque a mão nessa pessoa que está aí do teu lado agora. E quem tem graça, passa. Quem não tem, recebe. Coloque a mão sobre essa pessoa que está aí do teu lado agora. E ministra a unção do Espírito. E ministra a glória do Espírito. Alebai, chocomarai. Remandou e rechecandakai. Remandou e que face amanchou e ai. Anogomi ou e rai. E o Senhor, respondendo, disse ao seu povo: eis que vos envio a Debetim, eis que vos envio o trigo, o vinho e o azeite, e deles sereis fartos. Não temas, oh, regozija.
queixa-te e alegra-te, porque o Senhor Deus faz grandes coisas. E vós, filhos de Sião, regozijai-vos e alegrai-vos no Senhor vosso Deus, porque Ele vos dará em justa medida. Tem chuva vindo aí. Ele vos dará em justa medida. A chuva temporã fará descer a chuva. E quando a chuva descer, o que vai acontecer? E as eiras se encherão de trigo, e os lagares transbordarão de vinho e de azeite. Fecha o guarda-chuva, porque tem temporal vindo sobre a Debedim esta noite. E o que esta chuva vai fazer? Vai gerar trigo na eira, azeite no lagar. E aí, sabe o que é interessante? Eu estou dentro do horário. O Senhor diz: e as eiras se encherão, e os lagares transbordarão. Observe a pluralidade: eiras, lagares. Só que a conotação aqui não é só de pluralidade, a conotação aqui é de totalidade, é de plenitude, é abrangência em seu todo. Sabe o que é que Joel está dizendo ao povo? Não vai ficar uma eira vazia. Não, você não me ouviu. Não, isso não é conjectura de pregador, está no texto. Não vai ficar um lagar seco. Não vai ficar uma eira vazia. Não vai ficar um lagar seco. Eu estou recebendo graça do Espírito para lhe dizer que na Debetim não vai ficar uma eira vazia. Para onde você olhar, você vai ver trigo. Você vai ver trigo. Você vai ver trigo. Não vai ficar uma eira vazia. E sabe o que é o bom? É que para a eira ele usa o verbo encher, e para o lagar ele usa o verbo transbordar. É Deus dizendo a Joel: diga para o povo que as eiras eu encherei, mas os lagares eu não vou encher, os lagares eu vou transbordar. Quem olhava para o lagar não encontrava uma gota de vinho. Quem olhava para o lagar não encontrava uma gota de óleo. Quem sabe alguém aqui esta noite desta forma: teu lagar está seco, não se encontra nenhuma gotinha de azeite ou de vinho. Mas o Espírito Santo está dizendo: eu vou encher a eira de trigo, mas se prepare. O lagar eu não vou encher, o lagar eu vou fazer transbordar. Eu não sei qual é o teu lagar, mas Deus está dizendo que ele não vai encher, ele vai transbordar. Você crê em palavra profética? Então levante a mão, porque eu quero liberar a palavra profética. O lagar do teu ministério vai transbordar. O lagar do teu casamento vai transbordar. O lagar da tua vocação irá transbordar. Não vai ficar uma eira vazia. Eiras se encherão e lagares transbordarão. Diga aí para quem está ao seu lado, se você pode: as eiras se encherão e os lagares transbordarão. Eiras cheias, lagares transbordando. Eiras cheias, lagares transbordando. Eiras cheias. Você
Você quer divulgar o seu evento, sua igreja, com um vídeo como esse? Vem aí. Pentecostes 2023. No Ministério A Colheita Internacional. Com o tema: Não deixe a chama se apagar. Levante-se e prepare-se. Um noivo vem. Preletores: Pastor Diego de Oliveira. Então acesse agora águiaproduções.com e vem ser águia.